Acontecendo aqui? Eu tava roubando as respostas da prova. Ah, como eu fiz em todas as provas! Mas que audácia, Chita! Você vai pegar um mês. É, e eu também acho que seu colete de lã é careta. Ah. 2 meses de detenção. E muito obrigado pela sua ajuda, Wonder Woman. Desculpa, Chita, mas o laço da verdade nunca mente. Eu teria escapado de novo se não fosse por esse laço intrometido. Pau! Grupo de estudos ativar. A primeira rodada começa agora. Tá todo mundo pronto? Ergam os alvos. 3, 2, 1. Fogo! Chamar o meu advogado. Fica calma, giganta. Essa garota não roubou os seus brincos. Te ajudamos a procurar. Não! Ela roubou eles! Para com isso! Para com isso! Coloca ela no chão! Ah, meu dedo! Ah! Obrigada. Você parece familiar. Eu te conheço. Não, eu sou nova na cidade. Não gosto de você. Bom, agora eu também não sou muito sua fã. Já chega, giganta! O jogo acabou! Mas eu gosto desse jogo! Precisa esfriar essa cabeça quente. Ei! Muito bem, meninas. O meu laço, eu perdi!